A última fogueira do mês de junho já queimou a fogo de Santo Antônio, São João, agora São Pedro. Aí viva aí São Pedro, São Paulo. E as festas estão se encerrando, mas continua a ressaca, né? Das festas juninas. Vem a ressaca agora. Olha a bomba, que tiro. Uma bomba tão pequena e um tiro tão grande desse, hein? Vamos aqui soltar agora mais uma chuvinha para comemorar o São Pedro, São Paulo, que rogai por nós que recorremos a vós. E viva São Pedro! Ai, a chuva aí! E quem ainda não é inscrito, esse vídeo vai para o canal Vida no Campo, que é apresentado por mim, Felipe. Olha. E essa chuvinha, ó, é grande o tamanho dela. E ainda quem não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like, comente, para fortalecer aí o canal e nos motivar a fazer mais vídeos e trazer novos conteúdos. Essa acabou rápido. E a todos que estão inscritos, meu muito obrigado e um forte abraço. E a fogueira está aqui queimando. É, como eu já falei, a última fogueira do mês de junho. E viva aí Santo Antônio, São João, São Pedro e São Paulo. E até o próximo ano, se Deus assim nos permitir. Com as graças de Deus. Aí, viva São Pedro, viva. A noite tá estiada, não tá? Só tá aqui. Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like e comente.